A palavra que me vem muito na cabeça é a coisa lúdica. Se você mostra alguma coisa lúdica para uma criança, para que a imaginação dela se misture com as coisas que ela precisa aprender, é o melhor jeito de aprendizado para mim. Ó, o mosquito, a zika, a chikungunya, o que que é isso, né? A forma com que você mostra isso para ela. Então, eu acho que é dessa forma que a criança aprende, nesse caso, né? Acho que as crianças têm esse desejo de estar participando socialmente e pensando na coletividade, né? Pensando no meio ambiente, nas questões planetárias e sociais, da sua rua, do seu bairro, da sua cidade, do seu país, do planeta, enfim. É uma vitória muito grande quando a criança consegue implantar. E é uma delícia quando uma criança tem mais razão que o adulto. Ai, como a criança fica feliz. Então, que tal dar para a criança esse prazer, né? Dela ganhar. Ganhar. A criança falou, ela tá certa. Tá muito legal.